vai se livrando ali. O Lucas Campos Togun da tentativa de pressão. Marcelo Duarte, que é especialista no MMA, mas nesse início de luta, Romã vai tentando colocar a luta no chão a qualquer custo. É, ficou claro que a estratégia dele é exatamente essa, evitar a trocação, já que seu adversário, o Lucas Campos, é oriundo do Karatê Kyokushin. Então pra que dar mole pro azar, né, Ivan? É, Karatê Kyokushin, o cara é muito bom na luta em pé, o Lucas Campos Togun, só que até agora não teve tempo de trabalhar. Não sabe ainda o que é mandar na luta. Por enquanto fica toda no domínio do seu adversário Marcelo Duarte, que continua o trabalho de pressionar. Mas aí não ia dar em nada. Flávio Almendra paralisou o combate. Reiniciada a luta. E de novo, ó, na luta em pé. Boa combinação! Que combinação alucinante! Que trocação potente! Anota a placa do caminhão!